Mundos antediluvianos, continentes perdidos. A grande pergunta que parece ainda não ter sido respondida com clareza é: há quanto tempo o homem caminha sobre a Terra? Com esta pergunta, dirigimos nossos esforços para tentarmos descobrir quantas civilizações teriam existido antes de nós. A civilização considerada a mais antiga seria a Suméria, datando aproximadamente de 4000 a.C. É claro que nem todos concordam com isso, pois existem muitas descobertas ainda não catalogadas, que não foram devidamente encaixadas, tanto temporal quanto geograficamente, no que tange à história antiga da Terra. Podemos citar vários exemplos, como os próprios gigantes, amplamente mencionados na Bíblia. Também há forte evidência de um dilúvio global, que pode ser visto na erosão do corpo da Esfinge de Gizé, indicando que houve ali uma grande massa fluvial, que são comprovados com uma infinidade de sedimentos e fósseis marinhos encontrados na areia. Isso nos dá fortes indícios de que, em um determinado período da pré-história, houve de fato ali um imenso oceano, o que nos daria uma estimativa entre 10 a 15 mil anos. Sabemos que foi o período em que o deserto do Saara secou. 4, 5 mil anos atrás havia lagos naquele deserto. Pessoas viviam lá. Sabemos disso porque elas deixaram artes nas rochas. Há muita evidência de que alguma coisa bem dramática aconteceu naquele tempo. Mas se uma catástrofe global ocorreu, o que a causou? Neste contexto, os Nefilins, assim como os Anunnakis, teriam governado a Terra por milhares de anos antes do grande dilúvio. Incríveis ferramentas de pedra encontradas em diversos lugares têm mostrado datações extremamente longas, indicando que o homem pode de fato ter convivido com os dinossauros, ainda que nesta cronologia o tempo não seria tão elevado quanto apresentado pela teoria da evolução, nem tão curto como informado por alguns religiosos que usam a Bíblia para datar a Terra em 7 mil anos desde a criação adâmica, que ao meu ver é um completo equívoco. Essas são imagens extraordinárias de animais que não pareceriam fora do lugar em galerias modernas de hoje. A idade e a qualidade das pinturas na caverna Chauvet puseram em dúvida tudo o que se conhecia e se acreditava antes sobre a existência do homem nesse planeta. Elas são vistas como as obras de arte mais antigas criadas por humanos. Nas Filipinas, por exemplo, foram encontradas armas de pedra que datam de cerca de incríveis 700 mil anos, supostamente usadas para abater animais de grande porte. Todos esses indícios nos levam a crer que a Terra é muito mais antiga o quanto pensamos que seja, e que o próprio homem é, por assim dizer, participante dessa longa cronologia. Com isso, percebemos que não conhecemos nada das civilizações que estiveram aqui antes de nós. O que julgamos ser mais antigo pode muito bem ter sido posterior ao restante ainda não descoberto, portanto, o início de toda a história do homem na face da Terra, algo imensurável para nós até o presente momento. Não restam dúvidas de que a história da humanidade está incompleta e é mais complexa do que julga a ciência atual. Muito do que hoje é considerado como mitologia pode de fato ter as chaves para algumas das respostas que procuramos, tendo sentidos reais e literais. Com o passar das longas eras, a humanidade foi gradativamente se esquecendo de quem realmente foi no início de sua criação. O que restou são apenas fragmentos destas distantes lembranças. A história é relativamente recente, e se você voltar 2 ou 3 mil, 4 ou 5 mil anos, depois da última era do gelo e talvez uma ou duas eras do gelo, tudo mudou. Até as civilizações humanas, organizações humanas, comunidades humanas, elas se perderam. Culturas mais antigas, particularmente as que não tinham escrita, são esquecidas frequentemente. Não há registro histórico, claro. E o único registro em potencial é o arqueológico. Então, isso exige que um arqueólogo encontre o que ficou para trás e depois reconstrua a história a partir disso. Durante décadas, os cientistas acreditaram que os seres humanos existem há aproximadamente 200 mil anos e que o que chamamos de civilização surgiu apenas há poucos milhares de anos. Mas novas descobertas desafiam constantemente o que realmente sabemos de nossa própria história.
A visão comum diria que você tem uma civilização quando descobre as primeiras cidades e as primeiras escritas. E isso aconteceu por volta dos anos de 3500 a.C., no Iraque e na Mesopotâmia. E é nessa época que os bandos ou grupos de pessoas se transformam de caçadores e coletores em sociedades agrárias. Ou seja, quando puderam plantar a própria comida. Depois que isso aconteceu, eles puderam se estabelecer em um lugar. E é nesse assentamento da humanidade é que nós começamos a falar no conceito de civilização. Nós sabemos muito bem até um certo ponto, talvez dezenas de milhares de anos. Também sabemos muito bem dos estudos evolucionários sobre em que época os humanos deveriam estar por aqui. E essa brecha entre haver humanos e as civilizações que estudamos bem é grande. Então existe uma questão excitante sobre desde quando há civilização. Mas se o Bar realmente existiu, quantas outras cidades antigas estão enterradas, esperando ser encontradas? E uma vez descobertas, o que vamos encontrar? Talvez a evidência de nosso próprio passado. Ou vamos encontrar pistas para nossa futura destruição? Fica claro que um conhecimento superior foi e tem sido escondido da humanidade por milhares de anos. Portanto, cabe a cada um, segundo o grau de seu interesse pessoal, tentar descobrir parte deste conhecimento, no intuito de dividir informações que possam, de certa forma, iluminar a consciência de um mundo que parece sofrer de uma amnésia profunda. Precisamos romper com a ignorância e preconceito, livrando-nos da obstrução intelectual causada por dogmas e mentiras pré-estabelecidas, pois este conhecimento pode nos levar a uma maior compreensão do universo e de nós mesmos. A história de Atlântida, citada por Platão nos diálogos socráticos de Timeu e Critias, tem vivido no imaginário da civilização moderna por um longo tempo. Alguns pesquisadores se dividem se ela seria real ou apenas um conto mitológico contido nesses diálogos. O que percebemos é que, ao longo do tempo, a opinião de muitos desses pesquisadores se dividiu quanto à sua localização e veracidade. Igualmente, na cultura hindu, há a história de um continente perdido chamado Kumari Kadam. O termo apareceu pela primeira vez no século XV, na versão em tâmil, como Skanda Purana. Curiosamente, refere-se a uma ilha cujas dimensões e grandeza cultural seria igual à de Atlântida. Segundo as histórias contidas em vários registros antigos onde é mencionada, havia uma porção de terra governada pelos reis Pandyas que, depois de um grande cataclismo, foi engolida pelo mar. É dito nos contos que os reis Pandyas de Kumari Kadam eram os governantes de todo o vasto continente indiano e que a civilização tâmil seria a mais antiga do mundo. A história diz que depois de Kumari Kadam ter sido submersa, seu povo se espalhou pelo mundo, criando várias civilizações. Por este motivo, é dito que este continente seria o mais antigo e, portanto, o berço de toda a civilização humana. A história de Kumari Kadam parece ser carregada de preceitos nacionalistas. Uma boa parte dos oceanógrafos da Índia afirmam que o nível do mar foi menor em torno de 100 metros há cerca de 14.500 anos e 60 metros há cerca de 10 mil. Portanto, é perfeitamente possível que de fato tenha existido uma faixa de terra, como uma espécie de ponte, ligando a ilha do Sri Lanka à Índia continental. Com o tempo, à medida em que o planeta foi aquecendo, data essa entre 10 a 12 mil anos, o aumento do nível do mar resultou em inundações periódicas. Isso teria submergido vários assentamentos pré-históricos localizados nas áreas costeiras mais baixas da Índia e também do Sri Lanka, assim como em outras localidades, com mais ou menos intensidade, estando hoje no fundo dos oceanos. A maioria das histórias desses eventos catastróficos foram transmitidas oralmente de uma geração a outra e finalmente escritas como a história de Kumari Kadam, entre outras, pois as vemos também inseridas em culturas distintas em todo o mundo. De fato, sabemos que o nível dos oceanos subiu exatamente neste período, deixando submersos grandes monumentos antigos após a Era do Gelo, em torno justamente do mesmo tempo cronológico proposto, tanto por essas histórias quanto pela própria ciência, que seriam de 12 a 15 mil anos. A ilha de Yonaguni é um bom exemplo disso. Ela é datada entre 10 a 12 mil anos, isso quer dizer que o período em que foi construída estava ao nível da superfície. Portanto, essas construções megalíticas fazem parte de períodos antediluvianos.
Investigadores como John Anthony West acreditam que não é coincidência que, quando as grandes civilizações emergem, mais de 7 mil anos mais tarde, tenham construído estruturas semelhantes. Ainda que, por exemplo, as estruturas no Egito e Angkor Wat, no Camboja, estejam a milhares de quilómetros de distância. E muitos destes edifícios têm estranhas semelhanças com a arquitetura do monumento de Yonaguni. Em Okinawa, há o castelo de Nakagusuku, um edifício cerimonial do primeiro milénio antes de Cristo. Na ilha de Phnom Penh, na Micronésia, há uma grande área de ruínas antigas não datadas chamadas Nan Modal. E talvez o mais proeminente de todos seja o Templo do Sol perto de Trujillo, no Peru, um edifício pré-inca com terraços irregulares a um oceano de distância de Yonaguni. There must have been some kind of transmission of knowledge from generation to generation, which says something, in my opinion, about the level of sophistication and culture of a group that's transmitting knowledge. Para além da arquitetura, muitas destas diferentes estruturas têm também uma função similar. It's a simple fact that a great many ancient megalithic structures, whether you're looking at Stonehenge in Britain or the huge megalithic temples of Malta, not only do they consist of large stones that have been cut and worked by human beings, but also they are organized and oriented in relation either to solar or to astronomical directions. Uma vez mais, parece haver coisas em comum com o monumento de Yonaguni. It is the case that between 9 and 10,000 years ago, when it is extremely likely that Yonaguni was still exposed above water, Yonaguni Island itself was exactly on what was then the Tropic of Cancer, the ancient Tropic of Cancer, and this was an astronomically significant location. Arataka guia a expedição para um local situado aproximadamente a meia milha do monumento principal. À medida que os mergulhadores se aproximam, uma grande estrutura de dois lados aparece. É chamada o palco. When we dove the stage, that, you know, blew my mind away, because I truly felt that there had been a presence there, a human presence there many, many years ago. Maybe it was an altar, maybe it was a stage, I don't know. Maybe it was a place for a throne. But I felt that this had been touched by the hand of man a long, long time ago. I was following Arataki very closely as he pointed out the different features, and he was motioning at his eyes and then pointing to this perfectly carved out area in the rock. I thought he meant, come look at this. So I came in closer with the camera and I realized, oh, he's saying these are eyes, they're eyes. But I was so close I couldn't really see this. So as I swam back with the camera, all of a sudden it just like materializes there. Carved in the side of this stage is a perfect face. There's no doubt in my mind that this is man-made. There's just absolutely no way that this could just happen to be here. When I look at those faces, those brooding faces, instead of Egypt, I think more of what you see in Central America, especially some of the Mayan stone sculpture. E na continuação do lado, outra imagem enorme. It looked like some sort of a headdress or bird wings coming off of the face, carved in the stone itself. And nobody that I know of has mentioned that to date. So it, to me, it was exciting. Like, wow, did I actually discover something here myself? No resto do dia e no dia seguinte, a equipa explora a área à volta do palco. Tiram-se medidas. A plataforma mede 25 metros de largura e 25 metros de comprimento. A equipa também fotografa pela primeira vez uma pedra isolada que parece ter sido colocada propositadamente no topo de um pedestal maciço. E Arataka descobre o que acha ser uma estátua de uma tartaruga. Há também nichos na rocha que alguns acreditam que pudessem ser petróglifos. It really needs to be studied because there's more here than folks know. And I think this is going to just really rewrite the history books.
escultura artificial mais antiga do mundo. O trabalho de uma lendária civilização pré-histórica. Hoje, os tsunamis matam milhares e varrem tudo o que há em seu caminho. Terremotos destroem cidades inteiras e furacões exterminam paisagens, deixando centenas de mortos e milhares de desabrigados. Desde que a Terra existe, acontecem desastres naturais. Mas esses desastres são mesmo capazes de varrer todos os vestígios de nossa existência, incluindo a arte, a arquitetura e a tecnologia? As evidências sugerem não só que isso é possível, mas que já aconteceu várias vezes. É bem possível que civilizações antigas tenham sido destruídas num grande desastre natural sem deixar rastros. O desenvolvimento lento de simples caçadores e coletores das sociedades muito complexas não parece mais ter sido tão gradual. Nos últimos anos, cientistas encontraram evidências de culturas antigas e que foram um dia prósperas milhares de anos mais velhas do que se imaginava. Mas o que aconteceu a elas? Como elas desapareceram? E isso poderia acontecer de novo? A Mãe Natureza vai cobrar um preço muito alto por este planeta. Seria a grande ruína da humanidade. Estamos mesmo destinados a ser varridos da face da Terra e nos tornarmos só mais uma civilização perdida? Uma forte evidência para apoiar a existência de Kumari Kadan é a Ponte de Adan ou Adão, também chamada de Ponte de Rama, que nada mais é do que uma cadeia de formações calcárias compostas de areia, lodo e pequenas pedras localizada no Estreito de Palk, a 29 quilômetros da Índia continental, assim como do Sri Lanka. Um grupo de pesquisadores acredita que esta faixa de terra seja apenas uma formação natural, porém um número significativo argumenta que as imagens tiradas por um satélite da NASA comprovaram que a formação seria uma espécie de restos submersos de uma grande ponte que teria sido feita há milhares de anos por uma civilização totalmente desconhecida. Curiosamente, a existência de uma ponte neste local é apoiada por uma lenda antiga dos Ramayanas. A história fala de Sita, esposa de Rama, que foi mantida em cativeiro na ilha de Lanka. No intuito de salvá-la, Rama encomendou a construção de uma ponte gigantesca, capaz de comportar a travessia de seu grande exército de Vanaras, ou homens macacos, através do oceano em direção a Lanka. Podemos perceber o que hoje muitos chamam de mitologia está em grande parte contido em histórias reais, ainda que algumas vezes não em sua totalidade. Esses contos fazem parte dessas culturas e construíram todo o seu legado. Parece então muito provável que de fato possa existir alguma verdade por detrás das antigas lendas tâmeis de Kumari e Kadan. A teoria do continente de Lemúria se tornou popular a partir de 1864, quando o britânico Philip Lord Sclater escreveu um artigo intitulado Os Mamíferos de Madagascar e os publicou no The Quarterly Journal of Science. Sclater havia observado que havia muito mais espécies de lêmures em Madagascar do que na África ou na Índia. Isso automaticamente o fez concluir que Madagascar poderia ter sido o local original dos primeiros animais. Dessa forma, ele propôs que a migração dos lêmures de Madagascar para a Índia e, posteriormente, para a África, há milhares de anos, teria sido através de uma massa de terra que estaria perdida em nossos dias. Essa massa de terra se estenderia do sul do Oceano Índico em uma forma triangular. Ele a chamou de Lemúria.
Isso em razão dos pequenos lêmures que foram ponto de partida em sua observação. Scully sugeriu que Lemúria chegava ao sul da Índia, África e o oeste da Austrália e, devido a um grande cataclismo, afundou e se perdeu para sempre no leito do oceano. A teoria do inglês foi aceita pela comunidade científica de sua época como totalmente coerente, isso devido ao fato dos pesquisadores deste tempo perceberem que a sua observação em relação aos lêmures fazia completo sentido. De outra forma, como os lêmures poderiam ter migrado de Madagascar para a Índia ou vice-versa, diziam seus apoiadores. Com o surgimento dos conceitos modernos da deriva continental das placas tectônicas, a proposta de Sclater de um continente submerso foi descartada pela maioria dos pesquisadores, os quais aderiram à nova teoria. Sclater escreveu um livro intitulado Atlantis, onde diz que este continente perdido teria sido finalmente encontrado por ele. Outros pesquisadores, no entanto, como o professor Arísio Santos, fornecem argumentos que ele chama de provas para sugerir que a Atlântida estaria localizada onde hoje seria a Indonésia. Eu queria que você falasse um pouquinho das suas pesquisas e das suas descobertas. O que eu descobri de importante, para mim, pelo menos, é que a Atlântida realmente existiu. Isso é uma revolução no pensamento científico, pelo menos. O povo sabe, as mulheres principalmente, que são mais intuitivas, sabem que essas coisas são verdades, né? Então, mas os cientistas negam, por exemplo, a existência da Atlântida, a posição oficial da ciência é que não existe. E eles já procuraram e desesperaram. E por que que não acharam a Atlântida? Porque procuraram no lugar errado. Quando você procura no lugar errado, você não acha. Procura no Oceano Atlântico, um raciocínio que parece lógico, só que o oceano antigo, ele dava a volta em toda a Terra. Quer dizer, ele se emenda com o Índico, lá por baixo da África. Então, a Atlântida realmente está no Oceano Índico, tá certo? Está do lado de lá do mundo, está no Oriente. Como todos sabemos, a humanidade, a civilização veio do Oriente. Do Oriente vem a luz, né? Ex oriente lux, né? Já dizem os latinos. Então, tá a Atlântida existiu no Oceano Índico. No Oceano Índico, na Indonésia, precisamente. Ali havia um imenso continente durante a Idade do Gelo, do Pleistoceno, há 11 mil anos atrás, e para trás, né? Quer dizer, digamos, 30 mil anos a 11 mil anos atrás, quando ela terminou, o nível dos mares era uns 150 metros mais baixo do que hoje. Então aquilo expôs ali um imenso continente naqueles mares, do mar da China Meridional. É um mar muito raso, com menos de 60 metros em média. Então ali era um imenso continente que era o paraíso, ali que o homem apareceu. Porque como o resto do mundo estava coberto de gelo, norte da Ásia, Europa, tudo coberto de gelo, tá certo? A América do Norte... Então, um local muito propício para a origem do homem foi ali, inclusive porque o vulcão, ele fertiliza o solo. Então, ali chovia muito por causa dos mares, das monções, né? E era muito fértil. Então, eles inventaram a agricultura, inventou-se a civilização ali. A agricultura permitiu ao homem fixar-se ao solo. Ele também diz que as ilhas da Indonésia seriam, na verdade, os picos da imensa ilha original de Atlântida, submersa há milhares de anos. A Ilha de Páscoa teria feito parte deste grande continente, o que explicaria como seus misteriosos moais chegaram até ali, sendo um continente situado em eras pré-históricas datando de 10 a 12 mil anos. Este seria o tempo onde estariam presentes na Terra os gigantes mencionados em várias culturas, inclusive na Bíblia. É perfeitamente possível que a Ilha de Páscoa, que neste período não era uma ilha, tenha sido habitada por alguns desses gigantes, os quais foram os próprios construtores das gigantescas estátuas conhecidas hoje como moais. Depois de milhares de anos, com o desaparecimento desta massa de terra por um grande cataclismo, sobraram apenas ilhas salpicadas, isolando completamente seus monólitos, os transformando em um enigma inexplicável para nós hoje. O professor Arísio Santos afirma que Atlântida não foi encontrada antes porque todos olharam para os locais errados e que o trabalho de Platão havia sido mal analisado e interpretado por pesquisadores modernos. Ele também diz que a Índia era uma das civilizações mais próximas e numerosas do continente perdido. Nessa alusão, ele propõe que os livros sagrados dos Vedas e a religião hindu tenham sido baseados na cultura do continente perdido de Atlântida, bem como suas muitas cerimônias religiosas, que seriam então vestígios desta cultura perdida. Em suas teorias, ele diz que a língua guache deriva do dravidiano, apresentando um forte argumento para tentar provar esta conjectura, dizendo que as palavras dravidianas são idênticas às da língua guache. Isso culminou em um livro onde ele fala sobre a possível origem da misteriosa cultura dos guaxes.
Em sua formulação teórica, ele menciona que a Atlântida teria sido destruída após uma gigantesca erupção vulcânica, a qual gerou um imenso tsunami abalando todo o planeta e destruindo também outras regiões em lugares distantes. Hoje, já é aceito que a Atlântida realmente afundou em 9000 a.C., chegando até Platão, apoiado por várias pesquisas científicas sobre a última era glacial, ocorrida em torno de 11000 a 12000 anos. O livro do professor é o resultado de um trabalho de pesquisa de mais de 20 anos. Ainda que a localização de Atlântida tenha mudado para o leste, ao que parece, a história do continente perdido está mais viva do que nunca em nossos dias. Nos últimos anos, cientistas encontraram evidências de culturas antigas e que foram um dia prósperas milhares de anos mais velhas do que se imaginava. Mas o que aconteceu a elas? Como elas desapareceram? É possível que esses estudiosos estejam errados? As civilizações humanas teriam existido na Terra centenas de milhões de anos atrás e depois perderam suas evidências enterradas debaixo da superfície do nosso planeta? Acho que é possível, visto que a pré-história humana é medida em milhões de anos e estamos agora medindo a civilização em dezenas de milhares de anos, que haja uma brecha de algum tipo de civilização que podemos ter perdido. Há uma grande questão pelo fato de ter havido civilizações no passado que simplesmente sumiram sem deixar rastros. 1 milhão de anos atrás, 100 milhões... de anos atrás, você ainda está só uma fração de toda a vida da Terra. Há 100 milhões de anos, havia dinossauros andando pela Terra. E se houve alguma forma de vida que veio antes deles 1 bilhão de anos no passado? Não tem como saber e também nem como dizer que isso nunca poderia ter acontecido. A língua mais antiga do mundo é acreditada à cultura Tâmil. Portanto, é muito difícil dizer qual seria sua origem de fato. Pesquisadores renomados como Thomas Huxley e Ernest Haeckel argumentam que os homens mais inteligentes teriam aparecido no continente perdido de Kumari Kadam, a Lemúria na versão indiana. No épico Tâmil de Sila Patkaran, há referências aos rios Prakuli e Kumari, bem como as montanhas Pamalai Tudar, que nos contos de Kumari Kadam foram perdidas e engolidas pelo mar, e de fato existem provas geológicas disso. Em 1985, uma comissão oceanográfica organizada pela Unesco analisou o fundo do leito do oceano exatamente neste local e comprovou que as montanhas no leito marinho do oceano de Kumari, na parte indiana, fizeram parte do antigo supercontinente Gondwana. Os nomes derivados como Ilha de Bornéu, Ilha de Sumatra e Ilha de Bali, na Indonésia, segundo esses estudos, seriam de fato evidências concretas do continente perdido de Kumari Kadam. Existem também vários textos em livros antigos, onde podemos encontrar referências confirmando que a civilização Tâmil começou em Kumari Kadam, se espalhando posteriormente para o norte e depois para todo o mundo. Pelo fato de naturalmente os oceanos avançarem sobre os continentes no decorrer das eras, há poucas evidências desses eventos, tanto geológica quanto arqueológica, em terra seca. Foi o mesmo destino estranho retratado nas lendas antigas. Mas um evento tão bizarro poderia realmente varrer uma população inteira? Ele poderia destruir todos os vestígios de uma cultura, uma língua, uma civilização? De acordo com muitos arqueólogos e historiadores modernos, uma consequência tão devastadora não só é possível, mas também muito provável. Pompuhar, por exemplo, fica a 120 metros de profundidade e mostra isso nitidamente, através de suas ruínas submersas, bem como locais próximos a Goa e Mahabadpuram. Em
Incrivelmente, estes vestígios arqueológicos mostram que há milhares de anos houve nestes locais uma população amplamente distribuída, a qual se difere completamente da encontrada nos dias atuais, confirmando assim os registros a respeito de Kumari Kadam. Fora isso, é nitidamente perceptível um governo colonialista predominante em muitas dessas culturas e preferem que os conhecimentos tamis não sejam divulgados, como é o caso de Delhi. Segundo antigos registros indianos, a civilização teria começado a partir do povo tâmil, se concentrando em lugares montanhosos. Isso se encaixa com a história do dilúvio bíblico, onde mesmo depois das águas terem baixado, levou bastante tempo para que a terra voltasse ao normal, o que obrigou as pessoas a morarem inicialmente em regiões montanhosas. A riqueza dessas antigas culturas era baseada na criação de gado. A palavra Madhu tem um significado de riqueza. Haviam guerras entre clãs, baseadas na pilhagem deste gado. Era chamada Guerra de Veti, ou Karantai. Neste período, as pessoas começaram a mover-se em direção às florestas, perto das encostas das montanhas, descendo gradativamente. Isso deu início ao estilo de vida de Mulai. A guerra existia baseada na pilhagem das terras dos inimigos, bem como estes sendo transformados em escravos. Esse tipo de guerra é chamada de Vati. O conceito de exército se inicia aqui. Então as pessoas mudaram para as margens dos rios e começaram as civilizações. Este estilo de vida se chamava Marudahan. Nesse momento, a agricultura se torna a principal ocupação destas pessoas. Estamos falando de milhares de anos. A história de Kumari Kadam continua sendo de extrema importância para o povo tâmil, que em grande parte se encontra no sul da Índia, e foi governado pelos Pandyas, que habitava numa antiga cidade localizada no extremo sul de Tamil Nadu. É dito que a civilização dos Pandyas produziram literatura e arte como nenhuma outra, o que tornaria esta cultura uma parte importante das evidências literárias desses povos antigos. Esses épicos, incluindo outros inúmeros poemas e obras literárias das mais diversas, retratam uma herança cultural riquíssima da origem do povo indiano. Eles evidenciam que este país é composto por uma das, se não a mais antiga civilização existente, ainda que sua herança cultural seja desconhecida em grande parte de seu próprio povo, sendo valorizada principalmente por americanos e europeus. Dessa forma, Kumari Kadam continua sendo ainda um grande mistério, tanto para os indianos quanto para o resto do mundo. Uma coisa é certa, de tantos relatos, contos e registros de continentes perdidos em todo o mundo, nas mais variadas culturas, é de se supor que, de fato, o mundo antigo esconde seus segredos dos mais diversos escombros inundados dos oceanos da Terra. Isso explica o porquê sabemos tão pouco sobre nós mesmos, antigas civilizações e o passado perdido da Terra. Thank you.